A cor do verão é o bronzeado que vai bem à sua pele. Delial, a cor do verão. Vamos mostrar como limpa a esfregona violeta. As suas tiras super absorventes aderem ao chão, deixando-o totalmente limpo e seco. Esfregona violeta, limpa e seca mais. Em stick, o aerossol Tabar mantém os insetos à distância. E resulta! Tabar, repelente insetos. Vem depressa. Sou de chocolate, baunilha e caramelo. Prova-me. Ron, prazer refrescante da Olaf. Dois tornarões de laranja. Que não sou como a outra, gosto mesmo de beber dois. Apresentamos Chic Advantage com microcabeça. A revolução na arte bem barbear. Chic Advantage porque desempenha performances excepcionais, mesmo nas partes mais difíceis do rosto. Chic Advantage porque com um só gesto, as lâminas gêmeas ficam limpas como novas. Chic Advantage porque possui um sistema exclusivo de seleção para uma cabeça fixa ou articulada. Chic Advantage porque é o novo sistema de barbear Chic que domina as curvas. Vinho líquido. Limpa e higieniza tão perfeitamente que você até poderia comer no chão. No lava-louça, na banheira, no lavatório. Porquê que não comemos à mesa como toda a gente? Amoniacal e frescura limão. Vinho líquido. Limpa e desinfeta a fundo. When you look, when you're feeling so low, come on, lady. Experimente você também a sensação revigorante do gel dos Badedas. Gel dos Badedas, mexe consigo. Unhas falhadas ou partidas são um horror. A solução, a Durcilong de Gemay, cuida verdadeiramente das unhas. Em 10 dias, fico com as unhas mais longas, mais duras. E além disso, o meu verniz Gemay dura duas vezes mais tempo. Durcilong, o endurecedor de unhas de Gemay. Pepsi, a escolha de uma nova geração. Portugal esperou mais de 70 anos por este momento. Muito em breve, algo vai mudar também em sua casa. E por detrás desta porta, tudo será diferente. O mundo da ciência e da tecnologia ao serviço das comunicações. Alcatel, Portugal. Engenheiros e técnicos portugueses desenvolvem e fabricam os sistemas de comunicação vitais ao crescimento económico do mundo da amanhã. A Alcatel Portugal participa no esforço de investigação que dá luz ao futuro para ajudar as pessoas a comunicar mais facilmente todos os dias. Alcatel Portugal, a primeira figura no cenário da alta tecnologia. A Volkswagen criou o Golf, um novo conceito automóvel que todos quiseram imitar. Depois apresentou o primeiro diesel compacto e logo surgiram mil e um pequenos diesel. Mais tarde, lançou o Golf GTI. Apareceram então os outros com os seus GTIs, GLIs, GSIs, GTTIs. Adivinhem o que irá acontecer agora, que o Golf GTI tem um novo compressor G60. Pois é, Volkswagen Golf, inimitável. Agora já não há razão para não comer muitas saladas. Com os novos temperos para saladas Calvé, é outro sabor. Assim, dá gosto de temperar. Calvé dá gosto. Meu...
Miller e Miller. Kim e Bonnie formam uma equipe irresistível. Kim é intuitiva. Bonnie é metódica e age segundo as regras. Miller e Miller, juntas em mais uma investigação. Sexta-feira, Canal 1.